Um homem morreu em um capotamento na DF-230. Olha só a imagem do carro, que tristeza. O carro bateu no barranco, capotou, isso foi próximo à Planaltina. O motorista morreu na hora, o passageiro ele foi socorrido, ele foi levado ao hospital pelos bombeiros. E segundo os militares, os dois que estavam aí dentro desse veículo não tinham documentos de identificação. A gente ainda não sabe quem são essas duas pessoas, mas ainda de acordo com os bombeiros, a perícia foi acionada, o local ficou aos cuidados da polícia militar. Imagens tristes a gente mostrar aqui para vocês nessa segunda-feira, né? Uma família sofrendo muito aí por conta de uma pessoa que acabou morrendo nesse acidente. E claro, de alertar você, motorista, para tomar muito cuidado, viu? Nas nossas vias, a gente sabe aí, movimento intenso, época de chuva, todo cuidado é pouco. Beber e dirigir nunca, né? Mas também não custa lembrar, porque ainda tem uns esquecidinhos ali que insistem em beber e dirigir. O resultado muitas vezes é esse aqui, ó. Tragédia no trânsito, pessoas matando, pessoas morrendo. Então vamos ter mais cuidado no trânsito e jamais beber e dirigir. E para a família desse rapaz que morreu, a gente sente muito, é sempre muito triste para a gente noticiar, né? Porque é uma pessoa que não voltou para casa, que saiu de casa, não voltou mais, que morreu em um acidente de trânsito. Mais paz no nosso trânsito, a gente vai te informando. Muito cuidado aí, você motorista, tá?